Yeah, she's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys there can't help it. It's that she wears short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. Got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. Do Aliados, o time do coração do grande zagueirão Kel. Eu queria parabenizar mais uma vez você, Edson, pelo excelente trabalho junto com o Michel aqui na Vaza. O Kel foi, eu acho que o melhor zagueiro que a banda já possuía, entendeu? Kel, aqui é a camisa do Morro. Do Morro. Mandar um abraço pro Dil, Bico Fino, Fuscão, Izé. Foi campeão. Amantes do futebol, hoje o Ligado na Várzea está aqui para contar mais um baú de histórias, mostrar para vocês mais um baú de histórias de um jogador nato aqui no campo da Ponte Preta, do Fortaleza. É, um jogador nato, muitos jogos na Ponte Preta aqui do Leme, também no Fortaleza, enfim, em quase todos os times aqui do campo do Leme, ele participou e participou muito bem, Michel. Tem muito talento. Hoje, chovendo, nem a chuva vai parar ele, vai impedir ele de contar a história magnífica. Eu tô falando dele, vem pra cá, Kel. Kel, Michel, seja bem-vindo. Obrigado pela oportunidade, Edson. Obrigadão. Aqui, iniciando essa história magnífica do grande Kel. Kel, é um prazer estar você compartilhando a história com a gente. Nós ficamos muito felizes e com certeza o pessoal de casa também. Ô, Michel, eu que fico agradecido aí pelo convite, através de você, do Edson. Parabenizar vocês pelo excelente trabalho que vem fazendo na várzea aí, fazendo essas entrevistas aí com os jogadores aí da nossa região. Vocês estão de parabéns e muito obrigado pela oportunidade. Nós que agradecemos, é um prazer mostrar esses talentos. E aqui tem muita história para ser contada, mas antes disso, qual o seu nome verdadeiro? O pessoal conhece como Kel, é Kel mesmo? Vamos ficar no Kel mesmo, porque o nome, vou falar um negócio para você, né? Nome de jogador não, vamos ficar no Kel que tá melhor. Ficar no Kel, mas vamos revelar, vai. Meu nome é Clésio, né? Clésio. Nome do meu pai é Clésio também, filho da dona Maria de Fátima, casado com a dona Tamires, dona da pensão. Aí, é a dona. E ali, quantos anos está hoje, Kel? Hoje eu tenho 46 anos, Michel. 46 anos, tem muita bola para rolar ainda. Ah, vamos dizer até onde ela deixar, né? Porque a bicha é brava, hein? Ali, a sua função ali no campo, sempre foi zagueiro, mais recuado ali pro campo de defesa? Michel, aqui onde a gente se encontra aqui no campo do Leme foi onde tudo começou. Sim. Fortaleza, campo de terra batido. Aqui nós tínhamos o seu finado Coutinho, que era o treinador de todos nós. Eu comecei como atacante, só que ele colocou a mão na cabeça e falou: meu filho, vai voltando para trás, vai voltando para trás, e me jogou de zagueiro. Aí foi de zagueiro e... Aí tô de zagueiro até hoje. Até hoje. Qual foi o primeiro time que você passou? Aqui mesmo no campo do Fortaleza foi o Fortaleza. Fortaleza, time do seu Badeco aí. Badeco, Tico, Tuca, né? Finado Coutinho, que a gente não pode esquecer. O cara que abriu as portas pra nós aí. E time do Fortaleza, conta um pouquinho da história no Fortaleza. Fortaleza eu comecei, ô Michel, com 10 anos. 10 anos aqui, de idade. 10 anos de idade. Tinha o Dente, aqui era o famoso Dente, conhecido como Dente. Dentinho, Dente. Aí nós tinha o Dentinho nosso aqui. Era eu, Tatá, Edgar, o Dudão, tá? Aí começamos nessa época, assim. Aí foi subindo de categoria, aí onde encontrei o Elvis, o Jackson, Serginho, Bilica, que é o cara, o grande inspirador de eu ser um grande, um zagueiro mais ou menos, que o melhor aqui mesmo é o Bilica. Eu aprendi muito vendo o Bilica jogar. Aprendeu bastante. Teve títulos com Fortaleza? Conseguiu? Tive um aqui dentro mesmo. Aqui dentro mesmo. Aqui dentro mesmo, com Fortaleza. Tivemos um aqui.
Foi um campeonato que era valendo o horário do campo. O horário do campo? O horário do campo, contra o Internacional daqui de cima mesmo. Era clássico. Quem ganhasse... Ficava com o horário no domingo. Imagina a raça que deram nesse campo, né? Não, tinha, no Internacional tinha o Nelsinho, tinha o Galo. Só que aí nós tinha Elvis, tinha Jax. Nós tinha um esquadrão também, muito bom. Ronaldo, Gêmeos. Sim, então era um time já de estrelas, vamos de dizer estrelas. Assim. Ali o segundo time que você passou? Aí é o time do meu coração. O time do seu coração? Comecei quer deixar aqui. Pro final ou quer contar agora? Quer deixar pro final. Final? Aí, pro então final. Vamos pular porque tem um time do coração, então vamos respeitar. É o time do meu coração. Vale a pena. É. E o terceiro time, vamos dizer assim, que você passou? Ô, Michel, em diante. Aí eu comecei uma grande trajetória. Hoje eu não tenho porque... Meu, aqui não tem nem metade das camisas que era para ter. É o Sossego. Sossego, time do Sossego. Sossego do Maria Rosa, do Doriana, do Renatinho. Joguei por muitos e muitos anos com eles aí. Sei. Né? É um time também que eu tenho um carinho especial. Agradeço muito pelo aprendizado. Lá também tinha o Cleitão, que era um excelente zagueiro, que eu aprendi muito vendo jogar. Sim. E tive a oportunidade de jogar do lado. Aí veio Careca... Aí veio o Claudião, que hoje se encontra na Indonésia. Aí tem Gilson Caverna, Jailson, Morota, Caveirinha. Ah, não era um esquadrão, era um esquadrão. Um esquadrão de gente que sabe o que faz com a bola. E o homem sabia contratar, hein? Sabia também. Sabia contratar, o homem era zica. Contava time pra ganhar mesmo. Pra ganhar mesmo. Ganhava. Alguns títulos, hein? Sossego levou bastante título. É, Municipal, Copa Caxangá, levamos alguns. Granja Viana já, também. Já levamos alguns títulos. Ali estão vários títulos. Aqui tem muitas camisas. Qual o time que você passou que a camisa não... Tem vários, né? Você lembra quantos times você passou até hoje? Não. Não lembro. Muito time. Foi muito time. Ah, porque aqui estou falando para você. Aqui tem só o que eu consegui reunir. Eu consegui reunir. Pegando com um, com outro com e conseguiu botar a mesa. Aí. Aqui tem um que é... Bate fácil. Bate fácil. Eu tenho uma dessa, hein? Daí eu tenho, com muito carinho. Esse é do Taboão. Do Taboão mesmo. É esse do Taboão? Com muito carinho. Isso aqui eu joguei 6 Kaiser com bate fácil. Time do Edmar. Sim, já deu. Geraldão, hoje que é juiz, né? Sim. Começou esse projeto aqui, seu Santinho. Aqui também era o esquadrão, hein, Michel? Era bom também. Nelsinho, Bundinha, Galo, Miltinho, Ronaldinho. Galego também excelente zagueiro. O Gera, o Cabeça. Sim. Boquinha. Esquadrão. Foram campeões. Ficamos em quarto na Kaiser. Quarto, na Kaiser. Mas ganhamos Copa Guaianazes. Fomos vice-campeão da Copa Santa Amélia. Santa Amélia também. E o Batifácio ele jogava mais fora de Taboão, né? Ah, jogava sim. Só essas então, Copas fortes que hoje existem aí. Que bem forte. Quantas Copas Kaiser você já jogou? 13. 13 Copa Kaiser, 13 Copa Kaiser. 6 pelo Batifácio do Taboão, 4 pelo Caju. O Caju tá por aqui também, que é o time da Zona Oeste ali, que eu tenho um carinho grande também. Inclusive, sábado é aniversário do Caju, queria parabenizar o Caju aí por seus 57 anos. Parabéns ao time do Caju. 4 Kaiser, né? E tem... 4 pela Macaquinha, né? 4 também. Pela Macaquinha. Macaquinha, eu joguei uns 4 Kaiser também, já tava no finalzinho já de carreira, assim. Sim. Passando pra Master, mas pude contribuir aí, deixar uma marca na Ponte também. Na Ponte, é. Que é um time também que eu tenho um carinho enorme, Mutuca, Elvis, Edmilson, Bodão. É uns caras que... Representa mesmo. Que representa... E aqui você tá no Habitat, né? Que é o ambiente macaca. E quando tem final aqui, pega fogo. Né? Lota. As Copas da Ponte Preta aqui mesmo, que a Ponte foi campeã aqui, bicampeã. Casa lotada, casa cheia. Aqui o campo, pra dizer o campo da macaca, vamos dizer assim? Vamos se dizer pra não ter ciúmes, é o campo do Leme, vai. Campo do Leme. É, senão depois eu vou acabar... Se complicando, não é melhor não, já passei dessa fase de complicação. Campo do Leme, então hoje estamos aqui, a chuva está um pouquinho forte, por isso que a gente está num espaço mais reduzido, mas aqui está contando a história, que é o mais importante ainda, né, Kel? Oh, isso é importante. Outro time que você tem mais respeito, tem uma história também bacana para contar?
Bate fácil do Imbu. Bate fácil do Imbu. Inclusive jogou domingo agora, né? Jogamos domingo agora, estamos na final, que é dia 3. Final, contra dia o 3. Master Amigos. Ó, dia 3 tem a final do Bate Fácil, vai enfrentar? O Master Amigos. Master Amigos, vai ser um jogão de bola, hein? Já estão fazendo convite pra vocês aí. Mandar um abraço lá pro Paulinho, Monra, Cuca, Daniel, né? Tamo aí. Dia 3 estamos aí pra tentar levantar esse caneco aí. Aí, dia 3, time bom, que o Dubocão brilhou nesse jogo aí. Dubocão é um cara que eu já jogo com ele há muito tempo. Há muito o Dubocão tempo. É aquilo ali, cara. É um divertimento jogar bola. É ele jogando bola aí no convívio, na resenha, é aquilo ali. Alegre. Alegre. Gente então, boa. Ali o Dubocão fez 3 gols, né? Mas 2 golaços ali. Quem não viu ainda, pode ir rolando aí pra baixo que tem o time do Bate Fácil. Último jogo que eles jogaram, né, Kel? Que valeu a classificação, praticamente. Classificação para a grande final. É, aqui tem mais camisas, mas antes de continuar essas camisas, qual um jogo memorável que você lembra com muito carinho até hoje? Com muito carinho, Sossego e Morro, no Vilhase. Sossego e Morro. Ali era a casa, era o jogo da multidão, casa lotada. Era clássico, né? Era clássico ali. Eu já joguei uns jogos memoráveis, já joguei Sossego e Morro, Ponte Morro, Ponte Fortaleza, Bate Fácil e Botafogo de Guaianazes, onde eu fiz um gol e se classificamos, né, meu? Que a gente chegou justamente nas semifinais, nessa época. É. Você é de fazer muitos gols ou é só... Não, eu mantenho o guarda. É só aquele zagueiro raiz que mantém guarda, não se aventura muito, não. Ali, mas já marcou, já balançou as redes algumas vezes. Já faz um tempinho já que eu não faço gol, mas já tem deixado algumas marcas por aí. Quem sabe numa final, né, Kel? Quem sabe domingo, né? vai ser... Se segura, Robson. Ali tem mais outras camisas. Aqui tem... Pode escolher, fica à vontade para contar sua história. Eu queria mostrar essa daqui também. É um time que apareceu... Já existia, mas tinha dado uma parada e agora voltou com tudo. Santa Emília. Santa Emília. É do Imbu, né? Imbu das Artes. Imbu das Artes. Esse projeto ele retornou com o Overlan, né? Através dos irmãos lá do Dido, do Gerson. Aí colocaram nas Copas, nos municipais, aí estenderam para Taboão também. Ganharam, acho que quase todas as categorias aqui de Taboão. Sim. Fomos pro Imbu agora, ganhamos. Domingo passado, agora, foram campeão da Copa Negritude de Master, 50 anos. Negritude. 5-0 na final contra o Atalanta. O time do Lima, o time do Tim, que parece uma rede, né? Cada categoria tem um dono. Tem um dono. Então, mandar um abraço pro Lima, parabenizar ele pelo título. O Tim também pelo título que teve no Imbu no comecinho do ano. E um abraço pro Dido e pro Gerson. Ali, para fazer uma pergunta até um pouco pessoal para você, uma final assim, quando o time que você está jogando, claro, ganha de goleada, tem graça? Ou é não, é meio sem graça assim? Porque... É jogo bom, que você valoriza muito uma final, é 2-0, 2-1. 5-0, mas 5-0 já... No você terceiro não... gol, fala, já ganhou. Já viu, é... Já perde até a graça. Perde até a graça. Eu sou mais daquele da final de 2-1, 1-0. Sim, jogo os cara suado, tacando, disputado e você defendendo, aí daqui a pouco você faz 2, aí 2-1. Esse é uma final digna, esse é algo assim. 5-0 é que você prova que o time é um baita de um time, né? Sim. Mas eu acho que eu vou ficar no 2-0, 2-1, que é uma final digna. Uma final digna aí. De um placar bom. Gosta de uma emoção grande que é. Ali mais camisas, pode ficar à vontade? Levanta. Levanta a poeira. Do meu amigo Kleber, do meu amigo Russo. Um abraço pro Kleber. Esse é o Levanta, ele tem uma história engraçada, cara. Aqui de todos os times assim de ponta aqui do Taboão, o Levanta foi o último time que eu vim jogar, já quase parando, que eu já tô quase parando. Sim. Queria ajudar a montar o Master do Levanta com o Kleber e com o Russo, pedir uma força aí. Foi o último time grande de Taboão que eu vim jogar. Porque eu jogava mais pra fora, né? Com Sossego, Bate Fácil, o próprio Caju. Aí jogava nos outros times que recebia convite. E o Levanta era um sonho antigo que eu tinha de vestir essa camisa e graças a Deus deu tempo de realizar. Graças a Deus. Decidiu ficar mais no quintal de casa, mais próximo jogando aqui. Né? Hoje, pra mim, atravessar a ponte tem que ser um campeonato bem empolgante mesmo. Empolgante, porque eu não tô com mais pique pra atravessar a ponte, tá não. Mais tranquilo. E também realizar um sonho de um amigo meu, o Finado Chicão, né, meu? O Finado Chicão. O Chicão que sempre me chamava pra jogar, mas...
que nem eu falei para vocês, de acordo com os compromissos que tinha para fora, nunca dava tempo de jogar no Levanta. Felizmente, quando eu vim jogar, o Chicão já não se encontra mais com nós, mas está na memória aí, os filhos, a filha dele aí, registrou esse acontecimento. Marcou muitas vidas, com certeza. Ali tem mais camisas, mas antes disso, você que é um zagueirão, qual o melhor goleiro que você já viu hoje, que você já jogou junto, fala, esse goleiro é um paredão? Ah, cara, você vai me complicar. Agora eu quero ver. Você vai me complicar porque eu tenho alguns que valeu a pena jogar à frente, que era um cara que, como eu comecei novo, me ensinou muito posicionamento pra sair, essas coisas. Teve o Carlinhos do Aliados, né? Clodoaldo. Clodoaldo, vou dar uma moral pra ele. É, sim, o famoso mão de pau, filho do pai do Paulinho também, que é goleiro. Tem o próprio Kraus agora, que a gente está jogando no bate-fácil, que eu já conhecia, mas é um excelente goleiro. Mas o Carlinhos é o cara que você sempre leva com carinho, com carinho e memorável. Era moleque e ele era um cara que sempre posicionava, né? Eu estava numa posição ingrata, porque eu saí do Fortaleza, eu fui pro Aliados e eu fui para substituir nada mais, nada menos que o finado Maurão, né? Que é o maior zagueiro que tem Taboão da Serra. Então a responsa multiplica, né? Multiplica, né? E é uma responsabilidade. Não sei hoje se eu cumpri o papel, espero que sim. Mas Maurão, Bilica e Cleitão e o Careca é uns caras que. E o Galego é os caras que aprendi muito jogando. Bastante, né? Ali, qual o melhor time que você já jogou até hoje? Agora quero ver. Tem um monte de camisas aqui, mas ele vai ter que escolher um. É o time do meu coração. Eu não vou ficar em cima do muro, não. É o time do meu coração, o time é uma família. É um time que eu joguei durante, acho que uns 10, 12 anos. E, infelizmente, o dono faleceu, aí o time foi perdendo as forças e até acabou. Mas ficaram as memórias, que é o Aliados. Time do Aliados. Aliados, que é que nem eu falei pra você, que eu vim de uma posição pra estar substituindo no final do Maurão, que tinha falecido numa viagem. Tem o Nelson Budia, tinha o Galo, tem o Cabeça, tem Morota, que passou por lá também, Miltinho. Sim. Era um time, não era um time, era que nem é escrito aqui, né? Era um clube da amizade. Da amizade, o time do Aliados. Esse é o time do meu coração e é o melhor time que eu joguei. Time do Aliados, então leva com muito carinho e fez parte da sua história. Estamos em ambiente, agora estamos pisando mesmo no campo do Leme, aqui para continuar essa trajetória maravilhosa aí do grande Kel. Kel, você lembra uma falha que você teve que custou muito caro pro time? Ah, sim. Lembra? Lembro, mano. Tem os louros e tem as afundadas também. O jogo do Sossego, cara. Sossego e Flamengo, sim, da Vila Mariana. Sim. Lá no campo do Benfica. Cara, o zagueirão quebrou dos caras, quebrou a bola. E eu gritei, eu subi. Só passou. Só passou. O centroavante pegou e emendou. Era semifinal. Semifinal. Ali, imagina como ficou o Doriano, hein? Bravo. Você também depois colocar a cabeça no travesseiro e falar, meu Deus. Ou ficou tranquilo? Só tive que pedir desculpa, né? É o que restava pra mim naquele momento. Não dava mais pra fazer nada. Foi uma falha terrível, onde custou a final, né? Sim. Nós ficamos fora. E ele entendeu também. Entendeu. Falou que vai, teve outros campeonatos, aí a gente saiu, sagrou campeão. E foi é um campeonato tampando outro, tampando graças outro. A Deus. E aqui tem uma camisa também do Fute de Quinta, isso mesmo? É, Fute de Quinta, do meu amigo Pagode, Johnny, Fabiano. Fabiano. Tá aí. Fui de Quinta, eu tive uma passagem, assim, a convite do Pagode para jogar uns campeonatos da Copa das Palmas. Chegamos entre os quatro, né? Aí afunilou, fui de Quinta com o campeonato do Taboão e das Palmas e deu ruim. Deu ruim. Bonita camisa do Fute de Quinta. Ali já. Vou dar um abraço pro Pagode aí, pro Johnny. Rapaziada. Fute de Quinta. Gente boa. Ali tem mais camisas. A chuva tá chovendo aqui, tá, gente? Pra vocês que estão aí. Tá, mas tá tranquilo a história
no grande Kel. Aqui é a camisa do Morro. Do Morro, Unidos do Morro. Um time grande ali. Tem que ser mostrado, joguei no Morro, tenho um carinho também. Mandar um abraço pro Dil, Bico Fino, Fuscão, Izé. Foi campeão pelo Unidos do Morro? Não lembro, cara. Agora eu vou falar pra você, faz tempo que eu joguei no Morro, não lembro. Eu acho que não, não fui campeão. Nós jogamos algumas horas, interbairros, metropolitano, essas coisas assim. Eu creio que não. Com o Morro, eu acho que eu não fui campeão, não. O time do Unidos é difícil, do Morro, né? Porque é difícil, o Morro, onde chega, leva. É um time forte, um abraço pra galera aí do Unidos do Morro. Aí. Deixa eu ver o que tem aqui. Cannabis. Ah, o time do Cannabis e o time da casa, praticamente. Também. Né? Também. O time Cannabis. Do Cannabis. Joguei 35 aí, mandar um abraço aí pro Maurício, o Gordo, mandar um abraço pro Toshi, o Jonathan 90, o 90, né? Que também montou um esquadrão pro campeonato que a gente disputou de 35. É um time também que eu tenho um carinho. Vou virar aqui pra gente só dar uma olhadinha. Aí o Cannabis, Ski de Favela, tá bom da Serra. Cannabis, time de quebrada. Você sempre teve preferência com algum número de camisa ou foi o que vier tá bom? Não, eu gosto de jogar com a 18. Com a 18. É tanto que até tatuado. Até tatuado aqui, ó. Se a câmera puder pegar, camisa número 18. Número 18, né? Por que a escolha do número 18? É o número que eu me identifiquei, cara. Se identificou. O número 18 é até porque quando o final do Maurão morreu... Aposentaram a 3, né? Sim. E a primeira camisa que eu peguei foi a 18. A 18. No Aliados. Aí fiquei com ela. Peguei, adotei como número pessoal e tá dando certo. Foi dando certo no decorrer da carreira, foi dando certo. Então sempre quando você entra, eu falo, eu quero a número 18. Se possível me dar a 18, eu chego no time e falo que, se possível, eu queria jogar com a 18. Com a 18. É. Ali tem praticamente poucas camisas agora, Kel. Tem algum time que você lembra, mas não tem a camisa aqui para você contar um pouquinho a história? Tem Badeco. Aqui o seu Badeco? Aqui do Fortaleza? Por favor, seu Badeco, fique aqui já para falar um pouquinho. O que você tem para dizer desse grande jogador Kel aí? Ah, o Kel foi eu acho que o melhor zagueiro que a banda já possuía, entendeu? É um amigo nosso, parceiro já. Tive a honra de vestir nossa camisa. Tá ali, obrigado, já mostrei. Obrigado. Hoje continua sendo nosso amigo e... É um cara que eu tenho o maior carinho. E como jogador não tem o que falar. Foi espetacular. O Badeco, Michel, sabe que é o pai de todos nós aqui. Meu, do Elvis, do Cabeça, do Bodão, do Miltinho, Ronaldo. Ele é o pai, a dona Nilza também, a nossa mãe. Somos, sempre fomos bem recebidos na casa deles, como aqui no campo, que é aqui. A gente, no tempo de Fortaleza, era uma família que ia para dentro da casa do Badeco mesmo. Nós ficava lá dentro. Aquela multidão de comida, que a dona Nilza não tinha essa, né? Fazia fartura comida, mesmo. Fartura, sem miséria. As viagens para Bahia, né, velho? Vamos para Bahia, jogando. Levamos. Eu agradeço na minha formação como pessoa, como homem, passei pelas suas mãos. Agradeço mesmo de coração. Você, o seu Isidoro, o finado Coutinho, principalmente. Né? Sobre futebol não tem que falar do Kel, né? O Kel é fantástico. Obrigado. Até hoje, essa gordurona ainda é um zagueirão. Ah, obrigado. Todo mundo quer. Mas eu queria. Obrigado. Esse é meu pai. Obrigado. Tamo junto, viu? Badeco, ali. O principal fundador do time do Fortaleza, um time campeão também. Grande figura, o seu Badeco. Aí tem mais times que você não tem a camisa, né? Eu tenho Correia de Lemos da Vila Mariana, né? Correia de Lemos. Deixa eu ver se eu lembro demais, que é o time do Louro, do Badu. Deixa eu ver quem mais que eu não tenho as camisas. Assim, pra lembrar assim, agora no momento, eu acho que é falha a memória, mas passei muito time, cara. Muitos times, já. Black, do Ipiranga, Juventude, Espada, do Nilson, do Daniel, do Lu. Sim. São os times que eu não tenho as camisas aqui, mas foi por onde eu passei. Sim, então o time... Independência. Do meu amigo também. Do Júlio, Paulo. Do Capão Redondo? Ou... Do Independência mesmo. Ah, sim. Do Independência mesmo. Do Independência aqui mesmo. Do Embu mesmo. Aí também formei ali, tem o Pantera, tem o Carlão, os caras que me recebeu. Tem o time dos prédios, agora me fugiu o nome dos prédios, do time do Greco.
Nós fomos campeão da Independência também, time dos prédios. Eu esqueci o nome agora, tá falho. Tá falho. Mas depois, quando chegar, começar a assistir o vídeo, vai lembrar de todo mundo. O WhatsApp vai começar a piar muito. A reclamar porque não lembrou do time. Você vai ver só. Isso daí é de lei aqui no Ligado na Várzea. Tem mais camisas? Tem. Time da Fundão. Através do meu amigo Zildo, que me convidou para jogar. O Dondon também, que estava lá, que está lá até hoje jogando. Eu fiz algumas partidas lá, aí começou os campeonatos, aí eu pedi pro Zildo, que tava me desligando porque tava com os compromissos, mas é o Fundão, é sempre Fundão, né, meu? Guarda com carinho. Mandar um abraço, né, pro Canu lá, pro Cobrinha, né? E um abraço especial pro Zildo. Aí o grande time da Fundão, foi campeão ou não chegou a ser campeão? Não, não cheguei, joguei pouco na Fundão, joguei pouco, né? Na Fundão. Na Fundão é que nem... A velha guarda é que comanda o samba. É isso aí. Aí o time da Fundão. E agora falta praticamente essa camisa e o time do coração que você vai falar. Já já vai contar a história. Já apareceu ele aí no já meio. Apareceu. Aí, vai contar a história completa desse time. E eu vou chamar um cara também que é muito especial, o grande Edson, para dar continuidade aqui. Depois a gente volta de novo. Mais uma vez, Kel. Edson. Viemos parabenizar você aqui, Kel, por estar contando essa história maravilhosa para a gente aqui, para o Ligado na Várzea, né? Eu acho que há muito tempo o povo queria saber da história, o Kel, o zagueiro, não sei o que lá e tal, tal. Jogou em vários times aí. Parabéns mais uma vez, Kel, e obrigado. Por enquanto nós vamos deixar uma pequena homenagem para você, para você guardar com muito carinho, que é o boné do Ligado na Várzea, tá? Eu espero que você... use com muito carinho. Você sabe que boné é comigo, né? Esse aqui é 120 boné com esse aqui. É, 120 boné. Então é... Vai ter um lugarzinho especial. É, que bacana, hein, cara? Eu queria parabenizar mais uma vez você, Edson, pelo excelente trabalho junto com o Michel aqui na Várzea, que vocês vêm fazendo aqui na nossa Várzea, tanto em Taboão, tanto em Imbu, como vocês vão, já acompanhei vocês fora. Vocês estão com excelente trabalho. Vocês estão de parabéns. Tudo isso graças a vocês, né, que incentiva tanta gente. E também tem aqui uma lembrancinha pro Badeco também. Não lógico. Posso esquecer o Badeco, que toma conta aqui do campo. Vem aí. O pai do Tico. Vai ter pouco. Põe aí pra gente. Aí o Michel faz uma foto lá pra gente. Beleza aí, Michel? Capricha aí, Michel. Obrigado. É isso aí, que agora o... Tamo junto, seu Badeco. Sempre junto com vocês aí nesse futebol maravilhoso que vocês proporcionam aí pra Várzea, aqui, principalmente aqui do Leme, com o time do Fortaleza. 121 bonés, acabou de ganhar mais um do Fortaleza. Haja cabeça, hein, Kel? É, quem vai ficar bravo é a dona Tamires, né? Porque ela fala pra mim onde eu vou enfiar tanto boné assim. Mas é sempre legal estar ganhando presente, né? Acabei de ganhar um do Ligados da Várzea, que vai ter um lugarzinho especial. Então vai ter um ali do Fortaleza ali que vai estar na coleção também. É sempre bom. Mas você, como zagueiro, sempre teve a cabeça no lugar, né? Sempre. Andei meio perdido algum tempo aí, mas achei ela de volta. Achou os trilhos ali. Achamos o trilho já. Ali tem mais camisa. Amigos de resenha. Eu tava um tempo parado, sem jogar bola. Aí o meu amigo Melão me fez um convite para bater uma bola lá com ele lá. Fiquei um tempo lá e devido a alguns compromissos aí de trabalho, eu não consegui ir mais que é no sábado de manhã, mas queria deixar um abraço aí pro Melão, pro Binho lá, pra rapaziada do Amigos e Resenha lá. Amigos e Resenha. Inclusive eu tenho uma dessa, agradecer o grande jogador Nando que me deu e tá guardado com muito carinho. Amigos e Resenha. Ali. Várias camisas. Agora vem o time do coração, é isso mesmo? O time do coração é nada mais, nada menos que o próprio time do Aliados, né, Kel? É, esse time aqui é um time que marcou muito a minha vida, onde a maioria dos caras ainda, graças a Deus, a maioria se encontra vivo. Só mesmo o finado Maurão que partiu, mas o irmão dele tá aí, o Marquinho, centroavante, que era um grande centroavante na época aí também, fez vários gols e ajudou muito. Campeão do Municipal, campeão da Copa Campunipo, campeão da Caxangá. Time do finado Hélio da Calgraf. Aí o time do Aliados, o time do coração do grande zagueirão Kel. Ali tem, hoje está com a camisa da Ponte Preta, né? Da grande macaca também. A Ponte, ô Michel, é o time que
Conforme eu andava muito com o Elvis, passei a maioria da minha infância, juventude, do lado do Elvis, do Jax, os caras resolveram voltar com a Ponte Preta. A Ponte Preta. Mandar um abraço pro Marcos, senão o Jobs, senão ele me come vivo, senão aí o Zap, aí vai até pra Face, viu? Grande abraço, Marcos Jobs, presidente de honra da Ponte, é o cara que retornou às atividades da Ponte, onde formou um grande time também, né? Hoje se encontra com o presidente de honra, o presidente atual é o Mutuca, amigo nosso. Sim. A Ponte é um time carinhoso, que eu já tava parando de jogar assim para fora esse lugar, e montaram um projeto para disputa da Kaiser. Opa, Kaiser, grande. E me chamaram para fazer parte, fiquei muito honrado com o convite e vim ajudar, né? O Mutuca, o Elvis, com esse projeto. Sim, e aí tá até hoje, joga ainda na Copa Kaiser, não, mas no Leme. Quando tem os jogos da Ponte, a gente costuma jogar. Hoje eu me encontro mais jogando no Santa Emília. Bate Fácil. É que a Ponte ainda, agora o máximo de categoria dela é o 40, né? É o 40. Aí o domina. Pai tá com 46, né? Não dá. 46 anos, mas tem muita bola pra rolar ainda. Tomara que sim, hein? Com certeza. Se o corpo deixar, a gente vamos ver até onde vamos chegar. Com certeza aguenta. Kel, a gente já está chegando no finalzinho dessa história maravilhosa que você está compartilhando com a gente. O que você tem para falar, tanto das galeras aí que você passou, desses times todos, das amizades, do aprendizado que você teve até aqui? Pode ficar à vontade, que o espaço é seu. Eu hoje eu quero parabenizar hoje vocês. Que faz tempo que a gente não tem um canal esportivo na nossa região, ligados na Várzea, aqui, tanto Taboão como Imbu. Sei do sofrimento, sei da luta, como que é para manter um canal desse. Sim. Pra você ver, debaixo de chuva, tivemos que esperar a chuva passar, sai o sol. E vocês estão ali, debaixo de chuva, de sol, vocês que merecem também uma homenagem muito grande da nossa parte de jogadores da Várzea. Continue com esse excelente trabalho. E você, patrocinador, aposte aí, ligado na Várzea. Um patrocínio a mais nunca é demais, um patrocínio, viu? Com certeza, agradecer também. E ali para encerramento, mandar abraço, quer mandar abraço, pode mandar também. Mandar um abraço aí, vai, pro Elvis. O Elvis não tá aqui hoje, viu, gente? Mas... era pra ele estar, porque graças a Deus o Elvis arrumou um trabalho, gente. Então, por isso o motivo da chuva. Mandar um abraço pro Paulinho, Monra. Mandar um abraço pro Mutuca. Mandar um abraço pro seu Badeco, que tava aqui. Seu Isidoro, Dondon, que tava aqui, que é meu tio, que trabalha aqui no campo. Mandar um abraço pro Dudão, Galego. Gente, eu vou parar, porque senão o Zap vai bombar. Eu vou esquecer de alguém. Mandar um abraço pro Careca. Deixa eu ver quem mais. Mandar um abraço pro Cleitão. Acho que só, Michel. Só isso já. Só isso. Só isso, né? Tudo isso, né? Ainda tem, se for aqui, não vai ficar aqui até muito tarde. Então é melhor parar por aqui. Ali. Kel, agradecer você, Michel, por ter compartilhado, que agradeço aí, viu? Essa história. Muito obrigado, você, o Edson aí. Então, de parabéns com esse excelente trabalho mais uma vez. Nós que agradecemos. E esperamos você na final dia 3 lá. Ah, vamos estar lá com fé em Deus. Sim, tá bom, grande Kel. Mais uma história do Ligado na Várzea. Agradecer nossos parceiros Juberini Imóveis, AVA Linear System 10 anos, Sincoplastic, Cartola Bar, Combate Gamers, Assessoria Contábil Andréia Cândida, Tapeçaria Record, Cria, a fábrica para você que quer aquele boné especializado, um boné também totalmente reformado, é a Cria, Estilos Esportes e Calhas em Salto, para você é Stop Calhas, tá bom? Esses são nossos parceiros, agradecer de coração a você que está aí acompanhando, nos fortalecendo a cada dia mais. Mais uma história de um grande jogador, o grande Kel. Só tenho a agradecer de verdade. Tá bom, Kel? Obrigado, Michel. Mais uma vez, muito obrigado. Um forte abraço aí, bom trabalho futuramente aí. Opa, com fé em Deus, e vamos nos ver muito ainda no campo. Ali, valeu. Se não curtiu, curta nosso canal, se inscreva. Um abraço a todos e até mais. Bateu uma bola com esse fé. É a alma do povo que vive na periferia. No toque de bola, a Várzea, a escola, swing, suor e magia.